Floresta, a marca do ouro. A Pedra Grande mostrava o caminho. Era ela que os bandeirantes paulistas procuravam nas suas entradas pelo sertão de Minas. Encontrar o Itacolomi era o sinal. O Ouro Preto estava por perto. Escuras minas de escondido brilho. A luz das pedras guia nossos passos. Caminho da recuperação. Nem tudo está perdido. O ouro de agora é só aparência, mas as pedras ainda brilham na areia. Mariana, primeira capital das Minas Gerais, tenta recuperar suas forças. A casa de Cláudio Manuel da Costa, um dos poetas inconfidentes, está caindo. Marimbondos fizeram sua casa no portal da catedral. A estalagem onde os inconfidentes se reuniam há mais de 200 anos sofre, se abala com o tempo que passa. A igreja do Carmo, de 214 anos, pegou fogo, perdeu os altares laterais, a pintura do teto, o portal de entrada e agora espera a salvação. Pela rua direita, pelas casas, pelas portas, pelas varandas de pedra-sabão, tudo pede reparo, tudo pede cuidados. Recuperar o ouro de Mariana. Recuperar antes os meninos de Mariana. Estamos chegando do fundo da terra, estamos chegando do ventre da noite, pra carne da sorte nós somos, viemos lembrar. Eu sonho em ser uma grande restauradora um dia. Ser uma pessoa muito falada, não conheço a Cleia, ah, ela é restauradora, ela restaurou isso, aquilo. Pretendo ser uma pessoa bem falada, porque as pessoas falavam muito mal de mim. Quando eu entrei no curso, eles falaram pro Júlio, ah, não deixa essa menina entrar não, que essa menina rouba, ela já foi presa, já usa droga, não deixa ela entrar não. Aí eu quero mostrar para eles que eu tenho possibilidade de ser uma pessoa, uma grande pessoa um dia. Tempo na janela. A praça principal foi cemitério no século XVIII. Os meninos de Mariana tomam conta dos carros como em qualquer praça do Brasil. Como é que você foi parar na oficina escola? A casa de uns colegas meus falou que eu ficava na rua muito, né? Falou assim. Aí chamou eu para conversar com a irmã Cida, fui lá, aí eu comecei a trabalhar. Mas o que você quer ser? Pedreiro. Você gosta? Gosto. Bater a pá com delicadeza. Encaixar as pedras no lugar certo. Maico aprende. A face oculta de Cristo, atribuída a Aleijadinho. O portal de entrada da catedral. Reconhecer o ouro de Mariana. Cleia aprende. Assim é a oficina escola, um lugar de ofícios. Herança do velho liceu de artes e ofícios que existia em Vila Rica no século XVIII. Formar restauradores, desenhistas, escultores, mestres de obra. Reviver o tempo em que Aleijadinho criava o barroco brasileiro. E Vila Rica era o maior centro do Brasil em arte, literatura e política. Estamos chegando do fundo do medo, estamos chegando das sutas correntes, o outro lamento, nós somos vivos no mar. O projeto Oficina Escola é uma iniciativa da Prefeitura de Ouro Preto em parceria com a Igreja Católica e o SESI, Serviço Social da Indústria, que dá os certificados dos cursos. A gente começou com umas 20 pessoas, uns 20 meninos. E aí chegou uns meninos que foram trazidos pelo Padre Alec, que estavam à tutela do Conselho Tutelar, que eram viciados em droga. E aí ficou interessante, porque era esse o público que a gente queria trabalhar, né? Ah, tava tendo muito problema. Que problema? Problema em casa, tá mal companhia, né? Drogas. Porque antes eu ficava cheirando cola pra cidade fora, fazendo bagunça. De vez em quando ela roubava uma coisa que não era minha. Eu fazia tráfico também, eu roubava.
Aí eu fui parar um dia lá, um dia fui roubar na rua, os policiais foram me cataram e eu me levaram lá pro conselho tutelar. Eu fui parar até na cadeia. Eu bebia muito, né? Você bebia muito? Bebia. Eu comecei a beber desde acho que 10, 11 anos. O que que você bebia? Ah, de tudo. Eu bebia de segunda a segunda. Todo dia eu bebia. Por que que você roubava? Pra me ter dinheiro. E o que que você fazia com o dinheiro? Comprava droga. O tempo passa barroco. Tudo é demais. Tudo é excessivo. Um sol tardio entre montanhas que conservam, seguram, contêm. A paisagem não facilita a comunicação. As montanhas limitam, impõem barreiras, isolam. Faz quantos anos você não fala com seu pai? Uns 2 anos. Por quê? Sei lá, nós dois não se damos. Desde uma vez que me bateu à toa, aí foi e machucou muito o fundo. Não sei o que mais. Morava no Preto sozinho. Sozinho? Sozinho, e meu irmão gêmeos. Com quantos anos? É, que a gente é em Ouro Preto. Quantos anos você tinha? 14. Por que que vocês não moravam com a sua mãe? Porque ela veio pra cá, ela conheceu um cara que ficou caro. Aí ficou eu bebendo, eu e meu pai bebendo. Ele comprava pinga, né? Porque ele é viciado em bebida alcoólica, né? Em pinga. Então ele deixava o... Ele comprava, era... litros, né? Deixava lá. E eu bebia. Meu pai e minha mãe trabalhavam no carvoeiro. Na roça eles sempre brigavam, nunca se davam bem. Um dia minha mãe resolveu sair de casa, tinham colocado veneno pro meu pai. Eu e meu outro irmão sabia que ela tinha colocado veneno. Então na hora que ele chegou do serviço, nós tínhamos avisado aí. Então ela ficou chateada por nós termos avisado aí. Pegou as irmãs mais velhas e saiu com elas de casa, deixando apenas os mais novos. Eu tinha no mínimo 6 anos de idade. Rolar pedras entre montanhas. O ofício da cantaria. Aprender desenho, aprender restauro. Um pouco marceneiro, um pouco pedreiro. Construir, conservar, recuperar. Esses são os verbos na oficina escola. Eles estão num país que pode ficar sem memória, né? Um país que caminha largamente, perder a memória, porque se trata o jovem assim, imagina o nosso patrimônio cultural, né? E é um país que deslumbrou com a tecnologia e esqueceu dos ofícios, né? E precisa desse trabalho com a mão bem feito, né? E eles têm curiosidade, então pela curiosidade você laça a história. E a história é importante porque eles começam a entender também da política, né? Da questão da sociedade. A neblina é densa como uma coberta. As casas são pequenas para não chamar atenção. Lavras Novas, antigo quilombo de escravos fugitivos. Lugar ideal para se esconder dos brancos ricos de Ouro Preto. Distante 50 quilômetros do povoado. Você nasceu aqui? Nasci. E seu pai? Também nasceu. E seu avô? Também. Bisavô. Aqui também. Edenilson, junto com Adão e Cabeludo, são os mestres da obra da igreja de Nossa Senhora dos Prazeres, Igreja dos Negros. No lugar do anjo barroco, a proteção de outro ser. Um pouco sereia, um pouco Iemanjá. Tem um ano que faço curso de escola, parte de alvernaria. E essa aqui é a minha primeira obra que estou pegando como instrutor, né? Aqui nós já chegamos a fazer essa pintura, o passeio do lado, agora vamos entrar por dentro também. Vamos mexer por parte do dentro. Oh, viva Maria no céu! Oi, viva Maria no céu! Quanto teu sinal! Uma congada se ajeita e se levanta. Um conto de escravos. Um ponto tão negro. E a Minas Gerais, mais africana, sai e se conserva. Virgem Santa do Rosário. Viva Maria no céu, com seu terço na mão, contemplando o mistério. Oi, viva Maria no céu! Oi, viva Maria no céu, viva o rei, oi, viva rainha, ai, viva senhora Duda. Oi, viva Maria no céu, oi, viva Maria no céu, quanto tempo na mão, quanto é pronto no céu. Oi,
Pra nós dançar aqui a dança que chama Chicumbi, senhor preto dança e os brancos gostam de ouvir, Inguiça Marim, emboscão, padaria, é boa. Aí ele fez, o Chico Rei vai, fez essa língua, ele falava tudo apaiado, né? É. Porque esses escravos não tem um que fala assim, o time não entende a língua de mim. Então, e como é que fala... o senhor, que é branco, aprendeu a fazer essa dança e essa língua dos negros? Eu não sou branco, não. Eu sou negro, eu sou sangue de negro. Eu sou sangue de negro, não adianta. Eu sou amarelo assim, mas não sou branco, eu sou sangue de negro mesmo. Eu sou do sangue dos escravos mesmo. Quem que era negro na sua família? Meu bisavô. Orgulho de tanta memória, de senzalas e de cantos, de ferros e de vozes, de Santos e de Minas, do negro mais distante, do Brasil mais esquecido. Orgulho de ser negro por herança. Caminhemos, caminhemos lá na pia de Belém a visitar menino Deus, Santa Maria também. A visita menino Deus, Santa Maria também. Caminhemos, caminhemos lá na pia de Belém. Caminhemos, caminhemos lá na pia de Belém. O que que mudou desde que eles vieram para cá no comportamento deles? Primeiro, eles te olham no teu olho e conversam com você e contam as coisas. Conversam com dignidade, eles não têm vergonha do que aconteceu com eles. Porque eu falo para eles, e a gente fala para eles, que a história da vida deles é a história da vida deles. E é duro, então eles têm que ser fortes. E você nunca mais viu a sua mãe? Eu vi, sempre vejo ela. Você nunca falou para ela o que você sentiu quando ela foi embora? Não, nunca parei sempre para falar. Porque é coragem, falta coragem. Pra gente poder chegar perto da mãe e cobrar uma coisa dessa, tem que ter muita coragem. Uma passagem, né? Todo mundo tem uma passagem. É tipo um deserto. Você planta, aos 18 anos, vira um deserto. Aquilo que você plantou, você colhe. Caminhemos, caminhemos lá na pia de Belém. A visita menino Deus, Santa Maria também. A história de Minas Gerais é a história das suas igrejas. Toda a produção artística da colônia, que era o Brasil, se desenvolveu à sombra das igrejas. E até hoje, a vida cultural de Mariana e Ouro Preto passa pelos seus vidros, seus portais, seus altares. Arquitetura, escultura, pintura, música. O órgão da Catedral de Mariana é o órgão mais importante da América do Sul. Foi construído em 1701 na Alemanha.